그러니까 내가 안돼 안돼 내가 안돼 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 안돼가 안돼 안돼가 안돼 안돼가 안돼가 안돼 안돼가 안돼 toma 안돼 안돼 안돼가
Bom dia. Bom dia. Bom dia. Pai, basicamente a abordagem é... Já estou a vender à empresa. Algum barulho as rodas das bicicletas. Já tirou. Assim que ele vem de passear, dá-lhe logo o comer, é isso? Epá, a noção que eu tenho, eu não sei se é logo, mas ele disse-me agora recentemente que depois de passear ele lhe dá comida. Pois, mas não pode ser, Não. tem que esperar. Tem que esperar, ele vem muito afogando, Pois é. vem, é a mesma coisa que tu chegares a casa, porque é que nos aconselham a não comermos logo depois do exercício e a não beber água logo. Eu vou-lhe fazer essa pergunta É também tipo para um cá. episódio desse agora há pouco tempo, aquele, eu feito parte estava com pressa, porque precisava de sair, acabei de treinar a cadeira, passado 5 minutos, dei-lhe o comer. Passado uma hora, vomitou o comer todo.
Agora, essa ponta aqui. Não. Ah, já se não está mais dizer.